Tá a fim de assistir o Campeonato Brasileiro, Libertadores, Champions, tudo isso e muito mais na tua Smart TV ou no teu smartphone? Entre em contato com o primeiro link na descrição ou com esse número que está aí na tela, tá ok? Futebol, tudo em HD, filme, série, é muito bom com preço mínimo. Você ligado no Sport TV em todo o Brasil, vai começar. Tá aí na tela, para você, o Sport TV mostra para todo o Brasil, a exceção é para você ligado no estado do Rio de Janeiro, que acompanha o jogo com a gente no Premier. Já tem bola rolando, vamos juntos. Pituca, Alisson, Pará, e é a jogada individual, já vai, volta aqui, de cabeça, gol! Faz o lançamento no ataque. Edilson. Pra achar espaços. Bateu pro gol. Marinho. Pará. Pituca. Jogada aberta. Lateral. Pará. Marinho. Pará. Vem bola cruzada. Escanteio. Sanches. O torcedor não para. Que festa. Bateu pro gol. Sport TV, somos todos campeões. Vivo, planos com a maior cobertura, pega giga bem. Subiu! É um time que se piscar ele aparece na boca do gol. Marinho. Pará. Marinho. E olha o que ele fez. Olha o contra-ataque que ele arma. Sanches. Se aproxima para a tabela, não prefere o drible. Só
no gol. Gol! A gente vem com muito mais no show do intervalo. Sanchez. Pará. Pará. Gesticula, pede a aproximação da rapaziada ao seu lado. Aí ele com a bola. Pará. Chama para dançar. Sanchez. Alisson. O árbitro entende que ele faz a falta. Que leva o amarelo. Passa a jogar pendurado. Pará. Alisson. Sanchez. Começa a jogadas com muito mais qualidade, né? Bons jogadores de meio campo, os primeiros meio campistas da equipe. Chega com boa qualidade, chega bem à frente. Sanchez. Marinho! Na trave! Incrível lance! Tome bola cruzada. Olha o gol! É um time que, se piscar, ele aparece na boca do gol. Sanchez. Bola enfiada. Pará. Aposta
na jogada pelo alto. Perdeu na bola dividida. Ele carrega, estão dando campo, ele vai embora. Vem bola cruzada. Já rouba bem. Tira a defesa. Já rouba bem. Jogada aberta. Falta por baixo, jogo parado. Tira a defesa. Estica para o ataque. Vamos até 47. São dois minutinhos para a bola rolar ainda. Marinho. Sanches. Olha o gol. Tira a defesa. E o árbitro encerra o jogo.